As Forças Armadas são instituições nacionais, regulares e permanentes, baseadas na hierarquia e na disciplina. A hierarquia militar é a ordenação da autoridade em diferentes níveis. No programa de hoje, falaremos sobre postos e graduações. Está no ar mais um informativo Boina Preta. Para iniciarmos o assunto, falaremos sobre o soldado. O soldado é a graduação basilar do Exército Brasileiro. É comum tratarmos todos os militares do Exército Brasileiro como soldados. Mas o soldado é a primeira graduação nessa cadeia hierárquica. Os soldados ocupam diversas funções dentro do Exército Brasileiro, seja no contexto operacional ou nos encargos administrativos. Cuidam da segurança do quartel, da preservação das instalações militares, dos serviços essenciais e específicos como padioleiros, digitadores, atiradores, motoristas, etc. O próximo nível hierárquico são os cabos. Os cabos são auxiliares diretos dos terceiros sargentos e os ajudam na instrução. Além de ajudarem os terceiros sargentos na instrução, eles também verificam a ocorrência com o pessoal sob sua responsabilidade.
Agora vamos falar sobre os sargentos. Os sargentos são auxiliares diretos do comandante de subunidade, o capitão que comanda uma companhia, por exemplo. Eles auxiliam na instrução, preparam as instruções para os soldados, conduzem pequenas frações e fazem parte diretamente do dia a dia do soldado. O sargento é o elo entre o comando e a tropa. Dizem que cada cidadão que passa pelo serviço militar poderá algum dia se esquecer dos eventos que viveu naquele período, mas nunca se esquecerá do sargento que o apoiou, que o auxiliou. Em linhas gerais, o sargento é um especialista, conhecido como perito e executante perfeito. Em combate, o sargento é comandante de pequenas frações e sua iniciativa faz com que todos os cabos e soldados cumpram seus papéis no campo operacional. Não podemos esquecer que temos as graduações de terceiro sargento, segundo sargento e primeiro sargento. A graduação é a graduação de subtenente. Geralmente, o subtenente é o encarregado de material da companhia, da subunidade, da bateria, do esquadrão.
O subtenente, ele apoia, ele trabalha diretamente com o comandante de subunidade, geralmente um capitão. O objetivo dessa graduação é aliviar o trabalho dos capitães, com o subtenente assumindo grandes responsabilidades de organização nas unidades. Atua como um elo direto entre os oficiais e os praças, podendo também comandar grupos de combate e também um pelotão. Um soldado pode alcançar essa graduação ao fim de 20 ou 25 anos e após alguns cursos de especialização, podendo então atuar também como adjunto de comando e na chefia de tiros de guerra. A vida nos apresenta desafios. Mas o que procuramos é viver sempre bem e feliz. Somos unidos por sermos especiais. Afinal, se fôssemos iguais, tudo seria tão sem graça. Ainda bem que viemos para fazer a diferença nesse mundo. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. A hierarquia militar no Exército Brasileiro está dividida em dois níveis. O nível que nós vimos no bloco anterior das praças vai de soldado até a graduação de subtenente. O nível dos oficiais vai desde aspirante a oficial até general de Exército. No caso do aspirante oficial, cabe uma parte, porque o aspirante oficial, como o próprio nome sugere, ainda não é oficial. Ele aspira ao oficialato. Então, todos os alunos que concluem o curso de formação de oficiais, quer seja oficial temporário ou de carreira, ingressa no posto de aspirante a oficial e permanece nesse posto por 6 meses. É como se fosse um estágio. E aí sim, após esses 6 meses, é promovido a graduação de tenente. No caso do Exército Brasileiro, a graduação de segundo tenente. Então, esses 6 meses funciona como se fosse um estágio para que o futuro oficial comece a entender como é que funciona esse importante círculo hierárquico. Vamos falar agora sobre os tenentes. Tenente é um dos vários postos ou cargos de chefia que compõem o oficialato. É o oficial que desempenha a função de chefe de seção ou comandante de fração e substitui o capitão no comando da subunidade. Na maioria dos exércitos, marinhas e forças aéreas do mundo, utiliza-se a denominação tenente para designar as patentes de oficiais com status inferior ao capitão. Na maioria dos exércitos, marinhas e forças aéreas do mundo, utiliza-se a denominação tenente para designar as patentes de oficiais com status inferior ao capitão. Na maioria dos países, há duas patentes de tenente, sendo a superior designada normalmente de primeiro tenente e a inferior segundo tenente. O tenente é oficial hierarquicamente superior às praças, aos soldados, aos cabos, aos terceiros sargentos, aos segundos sargentos, primeiro sargento e subtenente. E às praças especiais, ou seja, o cadete e o aspirante, é imediatamente inferior ao capitão. Os tenentes de carreira são jovens oficiais que passaram pelas academias militares de formação superior, onde os cursos no Brasil
são bacharelados em ciências militares e engenharia. Capitão é um posto de oficial existente na maioria dos exércitos do mundo e ao qual corresponde tradicionalmente o comando de uma companhia de soldados. O posto de capitão, com as mesmas características, existe também em muitas forças aéreas e forças de segurança. Geralmente, o posto de capitão situa-se hierarquicamente entre o de primeiro-tenente e o de major. Em algumas forças armadas, pertence à subcategoria dos oficiais subalternos, mas, no Exército Brasileiro, constitui uma subcategoria própria, designada por oficiais intermediários. Major é um posto militar nas Forças Armadas de Segurança de vários países. Na hierarquia militar brasileira, o major é o primeiro posto dos oficiais superiores, imediatamente acima do de capitão, que é um oficial intermediário, e abaixo do tenente-coronel. O posto corresponde, na Marinha do Brasil, ao de capitão de corveta. Tenente-coronel é uma patente militar de oficial superior, situada entre a de major e a de coronel. Existe em quase todos os exércitos e forças aéreas do mundo, bem como em muitas outras forças militares, paramilitares ou de segurança. É equivalente à patente de capitão de fragata nas marinhas de Portugal e do Brasil. Nesse posto, o militar pode receber o comando de um batalhão. Coronel é uma patente militar de oficial existente em quase todos os exércitos do mundo. Esta patente é também utilizada em diversas forças aéreas e forças de segurança. Muito mais raramente é utilizada em forças navais. Em quase todos os países onde a patente é utilizada, é a mais elevada de um oficial antes de atingir ao generalato. General de Brigada é um posto de oficial-general existente nas Forças Armadas e nas Forças de Segurança de diversos países, normalmente situando-se hierarquicamente entre os postos de coronel e de general de divisão. Atualmente, existem 91 generais de brigada no Exército Brasileiro. Tradicionalmente, a um general de brigada é atribuído o comando de uma brigada. General de divisão é o posto intermediário entre general de brigada e general de exército. É usado nos exércitos brasileiro, espanhol e francês. Os generais de divisão, também chamados informalmente de generais de três estrelas, são aptos a comandar uma divisão. Atualmente, existem 45 cargos de general de divisão no Exército Brasileiro.
General de Exército é o mais alto posto do Exército Brasileiro em tempo de paz. Um general de Exército é denominado general de 4 estrelas. Atualmente existem 15 cargos de general de Exército no Exército Brasileiro, além de um cargo no Ministério da Defesa. Eventualmente, quando cabe ao Exército o comando da Escola Superior de Guerra, o cargo também é exercido por um general de Exército. Eles integram, juntamente com o comandante do Exército, o alto comando do Exército, que toma as principais decisões da Força Terrestre. Além do general de Exército, em caso de guerra, o oficial poderá chegar até o posto de marechal, ou seja, obter nas suas platinas 5 estrelas. O general de Exército é o general de 4 estrelas e o marechal 5 estrelas. Você já deve ter ouvido falar de algum marechal, como Marechal Rondon, Marechal Floriano, Marechal Deodoro, entre outros. Espero que vocês tenham gostado do nosso programa. Para finalizarmos, apenas alguns avisos. Você sabia que você pode destinar 6% do seu imposto de renda para instituições da sua cidade? É o chamado Imposto Solidário. Você pode se informar melhor no site da Receita Federal. Um outro aviso importante é sobre o feirão de imóveis da FHI Poupex, que estava previsto para este mês de março. Em virtude da disseminação do coronavírus, esse feirão foi transferido para o mês de setembro. As datas serão transmitidas posteriormente. E o último aviso é sobre as formas de prevenção contra o coronavírus. No site aqui abaixo da terceira DE, www.3de.eb.mil.br, existem informações importantes da Diretoria de Saúde sobre como evitar o contágio e a disseminação desse vírus que vem assolando a humanidade. Obrigado pela sua audiência e nos encontramos no próximo programa. Completou 18 anos? Chegou a hora de viver uma nova experiência. Aliste-se nas Forças Armadas. O prazo vai até 30 de junho. Aliste-se já. Baixe o aplicativo do Exército ou acesse o site. Serviço Militar. Agora é a sua vez.